que eu vou ter que te explicar. Se é porcentagem, melhor eu vou te ensinar. Se é porcentagem, melhor eu vou te ensinar. 40% oral, 60 pra tu sentar. 40% oral, 60 pra tu sentar. Tu sento, sento, sento. Quando pegar baladinha pra pegar um trocado, não quero mais tocar. E sempre ia ler, meu sonho é ajudar. Quem nunca nada quer ajudar os mais velhos, animais, crianças também. E por isso estou aqui mostrando pro Brasil. O Pedrinho tá de volta aí, que fique bem ziente. É isso aí, está comigo, então fique bem ziente. Uma coisa diferente certamente acontece. Uma coisa diferente certamente acontece. É exatista pro grave. Minha linda morena, você é minha perfeita. Minha maior riqueza, a beleza é de natureza. Minha linda morena, você é minha perfeita. Minha maior riqueza, a beleza é de natureza. Você não sai da minha cabeça. Você não sai da minha cabeça. Você não sai da minha cabeça. Queria tá navegando e te contando e te falando o quanto que eu te amo. A gente se abraçando, a gente se beijando. Nosso amor pelo ar vai se espalhando. Não conheci o amor, só conheci a bondade. Que hoje conheci você. Gosta de dançar. Diz que MC João chegou e a festa vai começar. Só pra alegria das meninas que gosta de dançar. Diz que MC João chegou e a festa vai começar. O DJ tá tocando e as atas